junho. Hoje é o Dia Mundial do Meio Ambiente. De hoje até o dia 16 deste mês, o mundo inteiro comemora a Semana do Meio Ambiente. Não é uma semana de festas, mas uma semana em que os homens deverão parar para pensar sobre as formas de guiar os povos do mundo inteiro na preservação e na melhoria do meio ambiente. Mas por que esta preocupação? Ora, você sabe muito bem que a cada dia que passa, o homem, na vontade de crescer cada vez mais, multiplica indústrias, descobre, inventa, cria, progride, corta árvores e polui rios. Só que nem todos eles se preocupam em usar esses mecanismos de desenvolvimento de forma adequada. Então, surgem os desequilíbrios e a poluição, que causam danos incalculáveis aos seres humanos e ao meio ambiente. No entanto, ainda não existe motivo para se andar de máscara pela casa ou de sair por aí apavorado achando que está tudo perdido. Estas imagens que você está vendo são uma prova de que ainda tem muita coisa bela e intocável na natureza que pode ser preservada. E para que isto aconteça, é importante que cada um de nós dê sua contribuição. Com esta disposição, as medidas do governo de controle e planejamento poderão ter resultados efetivos. É, a sua ajuda pode ser feita em casa mesmo, lutando contra a poluição. Aqui, segue alguns exemplos. Deixe que o sol penetre todos os dias em todos os lugares da casa, pois assim você elimina a umidade e o mofo, que também são poluentes. Cuide bem do lixo, colocando-os nos saquinhos apropriados. Não jogue papel nas ruas ou nas praças. Evite também a poluição da água, não colocando sujeiras nas pias ou tanques. Evite comer alimentos enlatados e aumente o consumo de verduras e legumes. Ah, beba também mais leite, que é desintoxicante. Se você observar essas regrinhas mínimas de combate à poluição, certamente terá reduzido em grande parte suas consequências. Pelo menos, é o que você pode fazer. Então, preocupe-se com isso. A natureza deve ser preservada. Só mais informação, a maior reserva florestal do mundo é a região amazônica, daqui do Brasil. Diante disto, nós brasileiros somos ainda mais responsáveis pela conservação do verde. Já pensou nisto?